Boa noite, Ed. A mulher teria aproveitado a porta de um cofre aberta e levado R$ 5.000 em notas de 50. Os policiais que atenderam a ocorrência ouviram os funcionários e algumas pistas levaram a crer que Maria Gonçalves da Silva, de 36 anos, era a principal suspeita. Ela tentou negar que teria cometido o furto, mas acabou se confundindo ao dar algumas explicações. Depois de um tempo, ela acabou confessando o crime. Na casa dela, a polícia encontrou quase todo o dinheiro que foi levado. Maria Gonçalves tem duas passagens por furto e foi encaminhada para a Delegacia de Polícia Civil. Eu volto com você, Ed.